Há mais de 50 anos, facilitando a difícil tarefa de cortar paredes. Com a cortadora de paredes Macrosa, é possível economizar tempo, mão de obra e materiais, além de ter mais segurança e praticidade no trabalho. A cortadora de paredes Macrosa permite cortar 1 metro de parede em menos de 15 segundos. Com a cortadora de paredes Macrosa, uma pessoa corta até 10 vezes mais metros de parede em um dia de trabalho. Os cortes limpos e bem acabados da cortadora de paredes Macrosa diminuem a quantidade necessária de material para preenchimento. Seu design exclusivo oferece maior segurança e sua caixa coletora não permite que os resíduos atinjam o rosto do usuário. A cortadora de paredes Macrosa é fixada na parede e, ao utilizá-la, o usuário precisa apenas guiá-la, sem suportar o seu peso, evitando desgaste físico. Com o motor mais potente do mercado e permitindo a utilização de 4 tipos de fresas com espessuras e profundidades diferentes, a cortadora de paredes Macrosa proporciona a execução de cortes limpos e precisos. A baixa velocidade de rotação das fresas faz com que o material cortado granule, evitando a formação de pó e depositando os resíduos uniformemente no solo. Abre cortes retos e curvos, tornando o trabalho fácil e mais leve. Deixa apenas 1 centímetro de espaço nos cantos. Diferentes espessuras podem ser obtidas com cortes paralelos. Para a instalação de uma caixa de interruptores, por exemplo. Eficiente, prática, segura e versátil. Essa máquina foi feita para durar. Trazer o pente inteiro até a frente da máquina para alinhar. Alinhamos, ela entra no gabarito. Ela entrando dentro do gabarito, a gente vai dar a primeira dobra. Primeira dobra. Pronta para a segunda dobra. Segunda dobra. Terceira dobra. Automaticamente ela já vai direto para a quarta dobra. Quarta dobra.
funcionamento do estribo. Podemos ver que todos saem com o mesmo tamanho, o mesmo processo de dobra, e no máximo que você vai levar em cultural. Agora nós vamos demonstrar o mesmo equipamento em uma alvenaria convencional, mas dessa vez nós vamos utilizar também a cortadora de paredes macrosa, para você entender como uma solução completa pode fazer esse trabalho aqui de maneira muito mais rápida e ágil do que você está acostumado a fazer na sua obra. Vamos começar a demonstração então. Agora nós vamos utilizar a cortadora de paredes macrosa para fazer a abertura das canaletas e para remover o miolo que a gente acabou de marcar. Como o tijolo vai ter uma limitação de profundidade, a gente vai precisar de um cinzel para fazer um pequeno ajuste de profundidade. Isso leva não mais do que 10 segundos. E agora nós já estamos prontos para fazer a instalação da caixinha propriamente dita. Nós vamos usar o mesmo modelo de caixinha. E na parte da colocação do conduíte, você vai ter esse acabamento. Toda essa solução é vendida com exclusividade pela Via Trade, e todo o processo de furo da caixinha, corte, colocação da caixinha, colocação do conduíte, incluindo as minhas explicações, não levou 1 minuto e meio, aproximadamente 1 minuto e meio.
makes cuts and bends with ease and can go directly from one to the other without changing any settings or parts. With its powerful electric hydraulics, it makes each cut and bend both fast and efficient. This machine is capable of cutting any rebar up to a grade 60 3/4 inch bar, and using the optional stop bar attachment seen in use here, will make repeated and accurate cuts of the same length of up to 4 feet long. The FS600 can be operated by either a standard push button or with an optional foot pedal to keep both hands free. The cutting style for the FS600 is with an open jaw shearing method, and its replaceable blades can be rotated 8 times for longer life. With the power this machine has, even a max capacity cut takes only 2 seconds to complete. Fastcut's FS600 also has the power to bend any rebar up to a grade 60 3/4 inch bar, and depending on the angle set, takes only 2 to 4 seconds per bend. The stop bar attachment can be of great use when fabricating more complex rebar forms, such as a stirrup, which is shown being made here. With the 3-point bending system of the FS600, these bends can be made fast and efficiently, reducing wasted time between multiple bends. The 2 outside bending rollers and central bending die on the FS600 can be easily adjusted to make bends with either a smaller or larger radius to suit your manufacturing needs. The angle of your bends can be easily adjusted as well with just a few turns of the bend angle adjuster. With a max bend angle of 130 degrees, the FS600 will supply you with all the tools you need to turn a bar of rebar into any shape or form your project requires. With its compact and portable design, it can be easily carried by 2 people for effective on-site construction. From stirrups to 3D bends to lifting hooks, the FS600 is your all-in-one rebar cutting and bending machine.